No Vale do Aço, um homem e uma mulher foram presos, suspeitos de extorsão com emprego de arma de fogo. O caso foi registrado em Coronel Fabriciano. Segundo a polícia, havia 5 dias que o homem era extorquido pelo casal suspeito. Cansado das ameaças e do prejuízo financeiro, ele decidiu procurar a delegacia. E aí, a partir desse momento, ele começou a exigir valores para que não procurasse a polícia. Ele fez com que a vítima também, ela gravasse um vídeo falando que, assumindo esse estupro, e aí ele falou que se ela não pagasse esse valor, ele ia mostrar esse vídeo para a polícia para que ele fosse responsabilizado. De acordo com a polícia, o homem foi mantido em cárcere por cerca de 1 hora. E durante todo este tempo, a vítima disse que sofreu ameaças e foi obrigada a fazer um vídeo confessando o suposto estupro. O homem só foi liberado pelo casal depois de fazer um pagamento de R$ 7 mil, prometendo pagar depois o valor exigido pelos criminosos. E aí, inicialmente, o autor, ele exigiu a quantia de R$ 30 mil, que a vítima afirmou que ela não possuía. Então, eles chegaram a um acordo de pagar R$ 15 mil. E a vítima, ela só foi liberada no local quando ela fez a transferência de R$ 7 mil. A partir desse dia, do dia 21, a vítima fez diversos outros depósitos na conta da autora. Todos eles foram feitos na conta da autora. Até que no dia 26, faltando R$ 3 mil para completar os 15, o autor ele compareceu no comércio da vítima e na presença do filho da vítima, ele exigiu esse dinheiro. E aí o filho da vítima, que ficou muito revoltado com a situação, ele procurou a delegacia. E aí foi que a gente fez, conseguiu fazer a organização para fazer a prisão em flagrante deles. O casal foi preso em flagrante no momento em que o filho da vítima pagaria o restante do valor exigido. A arma utilizada durante as ameaças não foi encontrada. O dinheiro ainda não foi recuperado. Como todos os pagamentos iniciais tinham sido feitos sem PIX, quando a vítima ela veio aqui na delegacia, eu sugeri que ela mandasse uma mensagem, que o filho da vítima mandasse uma mensagem para o autor falando que tinha te dado um problema no PIX, não poderia ser feita a transferência e que era para ele ir no comércio da vítima para receber esse valor em dinheiro. Foi nesse momento que a gente conseguiu, né, que a equipe de investigadores ela foi para o local e conseguiu fazer a prisão no momento do pagamento desse valor. Foi uma história bem montada? Foi bem montada. Deu a entender que realmente eles premeditaram tudo mesmo, sabendo da condição da vítima como uma proprietária de estabelecimento comercial assim, né, conhecido na cidade. E aí eles fizeram toda essa montagem. O estabelecimento comercial da autora estava vazio no momento. O autor chegou exatamente no local, então foi tudo realmente muito bem planejado para eles conseguirem esse dinheiro da vítima.